Não, pega aquele tripé pra mim fazer um favor ali. Aquele tripé que tá ali, ó. Pé da caixa de som. O cobrador tem a saída, as brancas, um cega e mata duas. Quem bate cinco primeiro, R$2.000, beleza? Peço desculpa aí por estar deixando meio que torta aí a imagem da mesa, por motivo do espaço aqui. Não tem espaço para colocar reto, perfeito, beleza? As mesas, são três mesas, o espaço é pequeno e fica muito junto. Às vezes um jogador tem que parar pro outro jogar, galera. Mas pra gravar esse vídeo aí pra vocês ficarem atenados aí e atualizados aí com os jogos, resolvi gravar assim meio que torta mesmo a imagem aqui, beleza? O cobrador tá pegando muito bem nessa mesa. Já 2-0 aí pro cobrador.